E aí, pessoal do YouTube, tudo de boa? Aqui é o Renato, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Tática DS. Estamos com mais um videozinho PVP, agora no Dark Souls 2 Scholar of the Fortissimo. Estou jogando aqui no PC, personagem da vez. Ele mesmo, gato, o Benito de vocês. Estou com o char focado em força e em fé, 40 em ambos os atributos. Então, pode-se dizer que estou com semi-paladino build. Estou com a Claymore de raio no mais 10. Nessa configuração ela vai ficar com um dano total aí, basicamente dividido entre físico e elétrico, de 505 total de ataque. Tô com o escudo de Dragonlance mais 5 na mão esquerda, com o sino de sacerdote mais 10 na mão esquerda, também para soltar os milagrezinhos. Toda a armadura de Faraã, ela está upada no mais 10 para me oferecer a maior defesa possível. Eu estou com o anel de Clorant mais 2, de vida mais 2, lâminas mais 2, terceiro anel de dragão e os itens. A unha de raio, que é um arremessável, e a joia de vida. Eu nem sei porque a joia de vida está aqui. Eu vou tirar, eu vou deixar o Estus ali para eu me recuperar no meio das pelejas. Ok, então digo bora, vamos tentar aqui ver o que acontece. Vamos lá. Uou! Vamos aqui para a primeira peleja do dia. Vou passar a lâmina de luz solar na minha espada. Esse é o buffzinho que não pode faltar. Dá um oi para o adversário. Ele também usa o mesmo buff. E vamos ver se essa Claymorezinha aqui tá boa. Teber. Grande Teber. Tá vindo para as costas. Vamos tacar trovão celestial. Lancinha de raio não pegou. Parece ser um cara bravo. Eita, pegou meu golpe. Pegou com atraso, né? Cima R2. Quase foi buscar. Na trocação eu tô saindo na vantagem total. Acho que ele não tá com a armadura upada, não. Tô tentando vir pro backstab? Acho que sim. Calma nessa hora. Tá faltando estamina. Taca a biriba. A biriba. Pra cima dele. Eita, nós. Que peleja de gigantes. Como que não pegou esse espadado? Colocar o escudinho. Mais uma vez eu decidi ir pra trocação. Boa primeira luta. Tava na vantagem total, porque meus hits estavam bem mais fortes do que da espada dele. DSAD me invocou pro mundo dele. Todo mundo usa o mesmo buff de arma, lâmina de luz solar. Nunca sai de moda, hein? Até eu só tô usando isso aí também, porque é uma apelação sem igual. Esse aí tava com preguiça de escrever o nome. DSAD. Trovão Celestial. Vai lá. Pegou, pegou. Grande momento do esporte. Tomou mais um combo. Ih, rapaz, esse aí já deve estar com o coração na mão. Uma rapeira na mão esquerda, perigoso. Tomou mais um hit, foi invadido pelo Espírito Sombrio, Sharon. E não resistiu aos ferimentos. Por que que ele me invocou se ele ainda estava com a Sharon no mundo? Não tinha derrotado os bichos do mapa. Fiquei intrigado com essa pessoa. Acho que ele me invocou sem querer, não é possível. Opa, olha quem tá chegando ali. MNO Goraz. Mnogoraz. Belo nome. Já deu uma bufada ali na espada. Vamos tentar identificar que espada que é. A chama piromântica na mão esquerda. E parece que é uma longsword na mão direita. Uma espada comum. Não, é a cimitarra. Errei. Cimitarra de fogo. Será que vai vir piromancia? Tem chance. Tentar dar um parry nesse cara, daqui a pouco. Na roladinha R1, será que eu consigo um parry?
Cima R2. Acima dele. Pra Saboia. Eminogoraz. Boa luta, boa luta. Mercenary. É o nome da fera. Tá estiloso. Com a espada de dragão, toda a armadura de dragão. Ele tá no pacto também do Dragão Reminantes. Estiloso. Vou passar aqui o meu Cerol também. Digo, bora. E aí? Vamos pra briga? Cumprimentou 2 anos depois. Tá certo. Mercenary. Roladinha não. O backstep R1 o pessoal usa bastante aqui. Esse movimento aqui, ó. Eita, nós. Quase foi destruído já. Tentar trovão celestial? Se ele vier pra cima é lucro. Veio pra cima, quase tomou trovoada. O que seria isso? Poder especial do Dragon Shine, o sino de dragão. Cima R2. Quase foi buscar. Agora ele só tá agindo no contragolpe. Tá certo ele. Não tá sugando muito não a espada dele. Tá bem fraquinha. Que isso, ó. A gente tem que tentar finalizar. É, tive que tacar a isca. Assim ele deu uma roladinha R1. Eu consegui atacar no mesmo tempo. Se eu ficasse demorando muito aí, talvez ele ainda conseguiria uma virada histórica. Vamos summonar outra aqui. EGX. Vamos ver se ele tá invocando rápido aqui, ó. Só para vocês verem aí o procedimento completo. EGX chegou. Tá usando a vara de secar, que beleza. Então eu digo, bora. Espada muito grande. Corridinha R1 ele vai usar bastante, com certeza. Tomou? Caiu na pegadinha do malandro. Foi tacar um milagre de longe, tomou uma milagrada na cabeça. Corridinha R1 também. Tamo na vantagem. Vai, Biriba. Ordem de raio. Na trocação saímos na vantagem no final. Good fight! Vara de secar sempre perigosa e tenebrosa. De novo como espírito sombrio vermelhinho. E eu estou sem uso de magia. Não, eu queria tomar. Não tem como usar no mundo do cara. Ih, vou com a espada normal mesmo. É o jeito. Agora eu tô lascado. Tá com uma espada reta de cristal. Semimaguinho maluco. Foi pras costas, vixe. Tomou. Se defendeu bem. Não, se defendeu não, porque pegou meu hit ainda. Tamo com muito lag. Eu acho que esse lag stab aí era pra ter pego. What? Que lag stab foi esse? Que absurdo! Tá pegando os hits nele também, nada a ver. Vai, trovão! Tá com a lança de almas. Tô esperto nas suas sorceries, hein? Cuidado comigo.
Espada de almas na hora errada. Demora muito pra castar essa magiazinha dele. Ô, louco, que loucura, hein, pessoal? Hoje estamos dando sorte. Tem um símbolo de rancor. Agora eu vou tentar invocar mais alguém pro meu mundo. Normalmente é mais rápido quando você vê um sinal no chão do que deixar o seu próprio. Aí você fica muito à deriva. Posso deixar meu sinalzinho vermelho aqui. E pode demorar pra caramba. Ou eu posso ser invocado na mesma hora. Vamos ver, vamos ver. Vai, garoto. Essa build aqui tá muito boa. Me lembra os tempos de Gatinho Lindomar. O detonado mais visto aqui do canal. Aliás, o Lindomar, o detonado dele, o primeiro episódio, alcançou 500 mil visualizações, hein? Pô, obrigado, pessoal, obrigado. Então, a maioria do pessoal que acompanha o canal chegou aqui por causa do Lindomar mesmo. E aí? Consegui recuperar minha lâmina de luz solar? Que beleza. Vou dar um oi pra ele. Quem é essa pessoa? Yuzuneki. O oi eu já dei. Ele não deu oi. Ele usa uma arma que eu tenho uma extrema dificuldade para lidar contra, que é a lâmina gêmea vermelha, eu acho. Uma arma de força muito ótima. Ih, pegou nas costas. Acertou o combinho. Tomou estas? Ah, tá de zoeira. O cara me invoca pra tomar estas. É, brincalhão mesmo. Fanfarrão da era moderna. De novo? Não deu tempo, Yuzuneki. Que safadão usando estas no duelo. Como assim? Ainda bem que aqui o estas é demorado pra caramba pra tomar. E tudo deu certo. Já vi tudo. Gustavinho tá de Zweihänder. Essa espada aí, se eu não tomar cuidado, 3 hits é vala. Dá aquele oi. Tem que ser educado. Não entendi por que que ele fez esse movimento. Tá jogando golpes aleatoriamente pra qualquer lado. Deve ser algum tipo de estratégia dele. Talvez pra não tomar parry. Ih, fui derrubado. Bola de fogo. Esse MR2 pegou bem. Eu acho que ele já tava sem estamina. Oh, não. Tomei combinho. Ih, a bola de fogo pegou mesmo no meio da minha roladinha. Essa aí foi a serpente de fogo, legal. Bom jogador. Tome mais uma. Vou tentar dar um parry pra finalizar ele. Oh! Very good fight! Ótimo jogador, hein? Zweihänder, jogador profissional de Zweihänder, gostei. Bom, meu povo, vamos fazer uma última lutinha aqui, usando essa build de Paladino de Força de Claymore. O último adversário é o Tiberzinho. Lâmina de luz solar. E já deixa a Trovão Celestial setada. Tá esperto o bicho, mas tá tomando muito dano da minha espada. Aí fica complicado pra ele. Tentou me aparar, que coisa louca. Vai tentar de novo? Peraí, eu tomei um hit fantasma. Acho que eu tomei hit fantasma aí no meio dessa história. Estranho. Vai, trovão. Pegou bem na cuca dele.
Que beleza. Ai, não. Era pra ter rolado, mas o bicho não rolou. Cuidado. Cuidado, Robenito. Perigou, a luta perigou demais. Olha aí. Os dois estamos espertos. Tá vindo na roladinha R1 toda hora. Tá tenso essa aqui, hein, Teber? Um jogo de xadrez. Biriba, pegou. Sugou 164. Escudinho salvou. Escudinho salvou de novo. Yeah! Eu fingi que eu ia continuar me defendendo até o dia de amanhã. Ele se empolgou e veio pra cima. Abriu a guarda. Grande luta pra finalizar. Beleza, pessoal? Então agradeço muito aí todo mundo que acompanhou. Se você tem alguma sugestão de build aí que você queira ver eu fazendo no Dark Souls 2, deixe nos comentários que eu sempre estou lendo. E se gostou do vídeo, deixa o joinha, um favorito, comentário bonito e se inscreve no canal se não tá inscrito. Gato Rubenito vai ficando por aqui, embora. Até a próxima. Falou e... tchau!